E morreu nessa última semana, aos 62 anos, a atriz Márcia Manfredini, mais conhecida como a Dona Abigail da série A Grande Família, exibida pela TV Globo. A morte de Márcia foi informada inicialmente por amigos através das redes sociais. Porém, foi só confirmada durante a tarde pelo seu filho Nicolas, que não deu muitas informações. Em uma publicação, Nicolas postou uma mensagem lamentando o falecimento da mãe. O ator, Blota Filho, também se despediu de Márcia na rede social e contou que no último domingo, dia 4, chegou a conversar com ela durante 2 horas no telefone e que aparentemente estava tudo bem. Até o momento, a causa da morte ainda não foi revelada, mas um amigo próximo da atriz confirmou ao site UOL que ela morreu dormindo em casa no Tatuapé, na Zona Leste de São Paulo.